Olá! O mar e a cidade grande estão entre os temas do novo livro de Hermes Bernardes Júnior. Confira!
Estação Cultura segue falando de literatura, agora com algumas sugestões de leitura do nosso colega da FM Cultura, o escritor e jornalista Luiz Gil. Tudo bem, Gil? Bem, tu começas hoje com um romance, é isso? Tudo bem, Nilton, é isso aí. Cavaleiro Fantasma, de Cornélia Funk, livro da editora Seguinte, que é um selo da Companhia das Letras. É a história de um menino de 11 anos que está em um internato no interior da Inglaterra. Lá ele começa a ver fantasmas que querem matá-lo. À medida em que a narrativa avança, o protagonista passa a contar com a ajuda de uma menina e de um fantasma de um cavaleiro medieval. Esta autora alemã, Cornélia Funke, é bem conhecida pela sua trilogia Mundo de Tinta. Inclusive, o primeiro volume, Coração de Tinta, virou filme. Fica a dica, O Cavaleiro Fantasma, de Cornélia Funke, livro da editora Seguinte, com tradução de Laura Rivas Gagliardi. É incrível a gente falar, pensar, né, em romance juvenil, porque, em geral, pensamos, né, temos a impressão de que o leitor juvenil não está acostumado a muitas páginas, né? No entanto, a gente sabe que hoje a gurizada está lendo muito, né? Se a gente pensar, por exemplo, numa série de livros, por exemplo, que foram lançados anteriormente, do Harry Potter, eram livros bem extensos, assim, com mais de 600 páginas, alguns deles, e a gurizada leu e tornou eles um best-seller, né? Então, também os filmes, O Senhor dos Anéis, por exemplo, também, né? Extensos, e todo mundo fica vendo, os livros grandes também. Eu acho que depende muito da história, se a história é boa. Né? Bom, temos aqui também, agora, dois lançamentos para falar. Exatamente, esses lançamentos acontecem amanhã. Pela editora dublinense está saindo A Condição Indestrutível de Ter Sido, de Helena Terra. Esta novela apresenta uma mulher que conhece um sujeito via internet, eles gostam de poesia, só que ele é casado, mora longe, mesmo assim ela acredita que o relacionamento pode dar certo. A partir daí, os leitores vão acompanhar como a personagem se entrega à paixão. O nome do livro é A Condição Indestrutível de Ter Sido, da Helena Terra. Sessão de autógrafos é amanhã, a partir das 7h30 da noite, na Saraiva Mega Store do Moinhos Shopping, aqui em Porto Alegre, lançamento da editora Dublinense. Bom, e amanhã tem também o lançamento de poesia. Um livro super legal, Nilton, Coletânea de Poesia Gaúcha Contemporânea, organizada pelo Dilan Camargo. Esta publicação da Assembleia Legislativa comemora os 100 anos da Biblioteca Borges de Medeiros e conta com poemas de 91 poetas gaúchos. Tem trabalhos do Carlos Nejar, da Marta Medeiros, da Thelma Scherer, do Sidney Schneider, do José Eduardo de Grazi e por aí afora. Muita gente boa. Nilton, um detalhe importante é que o livro terá distribuição gratuita e será entregue prioritariamente às bibliotecas de instituições públicas. O livro poderá também ser acessado pelo portal da Biblioteca da Assembleia Legislativa. Coletânea de Poesia Gaúcha Contemporânea, organizada pelo Dilan Camargo. Lançamento amanhã, a partir das 18h30 da tarde, no Teatro Dante Baroni, da Assembleia Legislativa, com o recital da Dunia Elias e do Arthur Elias. Gil, muito bacana. Obrigado por essas dicas. Então, ficam aí as dicas dos lançamentos e também do romance juvenil. Você agora sai de férias, né? Saindo de férias, sexta-feira. Então tá, aproveita então e até o teu retorno. Até a volta. Valeu. No próximo bloco tem música ao vivo. Nós vamos conversar com dois integrantes do projeto Cair da Tarde. O Estação Cultura faz um breve intervalo e volta aí em seguida. O Faroeste pelo Mundo é o nome da nova mostra do Cine Santander Cultural. Com exibições de filmes de diferentes países, produzidos nos últimos 10 anos, o ciclo de cinema tem como objetivo mostrar que o gênero ainda está em produção e já saiu dos velhos limites do velho oeste americano. Até quinta-feira, será exibido o longa brasileiro Pólvora Negra, dirigido por Capel Furman. A programação completa da mostra pode ser vista no site santandercultural.com.br. E na exposição Floresta Fantástica, o artista Rogério Livi
provoca um efeito ilusionista com suas fotografias de um fenômeno natural observado na areia de uma praia. E agora tem música ao vivo aqui no Estação Cultura. É com você, Rosana. Eu peixe, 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 eu peixe
Muito obrigado pela participação aqui, por estar presente, por aceitar o nosso convite para falar então dessa comemoração, né, dos 27 anos do aniversário e a abertura de uma nova sede da Escola de Música Cordas e Cordas, que vai promover então até o final de agosto pocket shows e workshops com músicos e estudantes. É o projeto Cair da Tarde, e para falar sobre esse evento nós recebemos então a cantora Rosana Max e o violonista Ricardo Bordin. Rosana, 27 anos ensinando música, é muito tempo, é. E eu acho que várias gerações já passaram pela escola, né? Sim, sim, a gente tem várias gerações. Na verdade, a nossa escola, né, que teve início em 1986, sempre trabalhou em função de projetos. A nossa preocupação sempre é trazer o aluno em contato com o seu trabalho e o público. Então, desde que nós começamos, sempre tivemos essa intenção. Inclusive montamos vários musicais, né? Porque dali, do grupo, por exemplo, Cênico Vocal Coro dos Contrários, né? Que era dirigido pelo Hernani Poeta, é que veio a Companhia de Teatro Musical Hernani Poeta com a ópera do Malandro, e todos são projetos que nós organizamos com alunos e profissionais de todos os instrumentos, né? Que nós ministramos. E agora, então, o projeto começa justamente, né, no dia 8 de junho, com o show Saudade de Elis, em que você vai estar, então, cantando o repertório de Elis, acompanhado do Gilson Geiger. Isso. É, o projeto Memória da Regina, que nós temos desde 2008, visa justamente deixar sempre viva a imagem dessa, que foi uma das maiores personagens da nossa música, e que eu acho que é sempre uma referência para qualquer cantor, para qualquer músico, pela interpretação, pela forma como ela se entregava, né, para as suas músicas. Então, esse projeto que já foi apresentado em vários teatros aqui da capital do interior do estado, né? Nós tivemos a Saudades de Elis, que é isso que nós vamos rememorar agora no próximo sábado, Velha Roupa Colorida, Elisa, Dama do Apocalipse e Fascinação, Recital para o Amor, né? Quer dizer, cada espetáculo desse com uma concepção diversificada, trabalhando em um período da carreira da Elisa. Enfim, a programação é super extensa, né? No dia 15 se apresenta, então vai ter imagens com Paulinho Supercóvia e depois no dia 22, violão erudito com Ricardito Bordin. Ricardo Bordin, tudo bem, Ricardo? Tudo bem. E como é que vai ser, Ricardo, aí, esse projeto? O que você vai estar tocando no seu recital? Eu vou tocar algumas obras que eu estou estudando na universidade, né? Sou estudante no Mestre da URGS, e vou trabalhar um pouco de Bach, Vila Lobos, Baez, né? E Giuliani. Durante 30, 40 minutos, vou fazer um recital para os alunos, ver como é que é mais ou menos, né? Um recital de música erudita, né? Para os alunos de música erudita e de música popular, se tiverem interesse. É claro que o Ricardo está aqui, eu não vou deixar passar essa oportunidade da gente conhecer um pouquinho do trecho de como vai ser esse recital. Vamos lá, Ricardo. Thank you.
pergunta, nesse momento, né, quantos alunos vocês participam da escola? Como é que está essa movimentação lá na escola Corpo e Corpo? Olha, a movimentação está grande agora com esse evento, porque assim, o primeiro mês, nós temos 3 meses de evento, né? Que é junho, julho e agosto. Então, o primeiro mês, até a metade de julho, são os professores da escola, alguns professores que vão apresentar os seus trabalhos, né? Como eu e o Gilson, que é professor de piano, eu sou de canto e violão. Depois, no dia seguinte, que é dia 15, é o Paulinho Stupekov, que é um dos professores de guitarra, né? No dia 22 é o Ricardito, né, que vai fazer o violão clássico. No dia 29 é o Gustavo Strapazon, que é baixo elétrico, junto com o José Baroni, que é baixo acústico. Então, eles vão fazer um contraponto entre os dois instrumentos, então tá bem legal. No primeiro final de semana de julho já vai ser o Pablo Santos com música autoral, que é professor também de violão. Enfim, é uma programação bem extensa, né? Eu até vou pedir para o Ricardito passar, por favor, o violão aqui para Rosana, porque a gente vai terminando o programa de hoje, então, se despedindo, né, essa edição de Estação Cultura, com um pouquinho mais de música da Rosana Marques. Lembrando, então, que o projeto Cair da Tarde acontece todos os sábados, lá na Escola de Música Cordas e Cordas, na Avenida Independência, 423, o site da Cordas e cordas.art.br. É isso aí. Vamos lá, então. A gente se despede por aqui. Tchau e até a próxima edição, por favor. Maria, Maria, uma serva de uma força que nos amará, uma mulher que nem se viver e amar como outra, qualquer planeta. Maria, Maria, era agora o sol, é preciso ser